Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, estamos no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o carnaval de ofertas de cartões de crédito. Como adquirir um cartão agora no carnaval? Como adquirir um crédito agora no carnaval? Os bancos já estão se movimentando, né? Carnaval de oferta daqui, carnaval de oferta dali. Como adquirir então o seu cartão pelo banco através agora do carnaval? É um bom momento solicitar cartão? Sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Muitos inscritos vêm falando para mim, Leandro, qual é o melhor momento de solicitar cartão? Já fiz um vídeo mostrando para vocês que em dezembro é show de bola de solicitar cartões, principalmente para aqueles que não conseguia ter um cartão de crédito. Então, a gente olha no vídeo que eu fiz aí, milhares conseguiram em dezembro cartões baseado as técnicas, né, que eu passei logo no mês de outubro para vocês se prepararem para dezembro, né? Então, milhares conseguiram aí de cartão e fico muito feliz com isso. Agora no carnaval a mesma coisa, tá? Então, carnaval, mês de fevereiro tem menos dias, tá? Tem poucos dias e as empresas têm metas para cumprir, né? E a quantidade de venda, receita que elas precisam entregar para os seus acionistas é grande. Então, essas empresas começam a trabalhar o score com redução, tá? Como que funciona isso, Leandro? Então, eu vou explicar para vocês. As empresas, elas têm X valor de meta para entregar até o final do ano. Como fevereiro é um mês curto, tem bastante feriado, né? O carnaval tá aí. Muitas empresas não conseguem atingir suas metas baseado não ter certos clientes para fazer compras. Então, você imagina aí um banco que tem que entregar tantos cartões, tantos milhões de empréstimos e ficar fechado alguns dias aí, não é verdade? Então, acaba que a meta vai lá para baixo e eles têm que recuperar, correto? E as instituições, elas estão atrás de clientes. Só que eles querem clientes bons, aqueles clientes que pagam em dia, tá? E como está escasso a quantidade de clientes ainda que compram e pagam em dia, eles reduzem um pouco a régua na sua avaliação. Um exemplo para vocês entenderem, tá? Vamos entender que o Banco do Brasil, para adquirir um cartão de crédito com eles, seja um score aí de 900, tá? E que o cliente não possa ter nos seus últimos 3 meses, tá? Então eles fazem um filtro. Então, eles fazem um filtro e colocam cliente na base deles. Cliente que nos últimos 2 anos não teve SPC, que nunca atrasou conta, que o score seja 900 e que mora de casa própria e tal, tal, tal. Pum, o cartão é aprovado. Como eles têm agora uma meta para atingir e o tempo é curto, o que eles fazem? Reduzem a régua, tá? Então eu vou dar um exemplo que pode acontecer, tá? Eu não estou afirmando que vai acontecer. Pode acontecer, e estou dando um exemplo de um banco fictício, tá? Exemplo como o Banco Brasil, tá? Então, de 900, ele fala, clientes com score 600, tá? Que atrasou ou que ficou um período no SPC até 1 ano, tá? E qualquer idade, qualquer moradia, qualquer escolaridade, e aí o crédito é aprovado. Então nós temos que atirar em alguns lugares para conseguir o crédito. Se você está buscando empréstimo, é assim. Se você buscar cartão de crédito, é assim. Se você busca financiamento de carro, é agora. Se você busca financiamento de uma casa própria, é agora também. Então é dessa forma que as instituições financeiras trabalham, tá? Alguns bancos já estão mandando torpedo, mandando uns e-mails, informando carnaval de oferta. Aí tá lá. Negociação é aqui, empréstimo é aqui, cartões é aqui, cartão é aqui, carro é aqui. Eu mesmo já recebi e-mail do Santander, carnaval de ofertas que estão lançando aí. Então, fiquem atentos, vai aparecer para vocês aí cartões pré-aprovados, empréstimos pré-aprovados, limites pré-aprovados, financiamento de casa, de carro pré-aprovado, tá? Então, quem está atrás de crédito, este é o momento. Tá? Então fique atento a isso. Vocês vão me perguntar, Leandro, o Pag faz isso, o Nubank faz isso? É qualquer instituição, vale para todas. Porém, o corte do score, quem vai decidir é a empresa. E aí a gente não sabe qual é o corte, qual é o cartão. Não adianta vocês me perguntarem, Leandro,
Qual é o cartão que é mais fácil agora? Não tem, não sei te falar. É por sorte. Não existe. Ninguém me ligou, Leandro, ó, o Nubank vai aprovar agora com o score 500. Não tem. Você tem que tentar a sorte aí. O momento é agora. Se você recebeu algum e-mail, um torpedo, se quando você entra no site do banco e está falando alguma coisa, atira aí, tenta nesse daí, tá? É a forma de você conseguir, como eu acabei de falar. Eu recebi do Santander mensagem, carnaval de oferta para mim, tá? Cartões pré-aprovados, limites pré-aprovados, empréstimo pré-aprovado, tá? Outros inscritos já receberam também, que me passaram aqui do canal, pelo Santander também. Então fiquem atentos. Tá? Dá uma olhadinha na página do seu banco e vê se tem alguma novidade para vocês aí. Tá bom? Espero ter trazido a informação que vocês estavam esperando. Tá bom? Vamos para os abraços então? Hoje quero mandar um abraço para o pessoal do Paraná. Um grande abraço para todos vocês paranaenses, meus amigos. Pessoal de Goiás, um grande abraço, meus amigos goianos, né? Sempre ligadinho aqui no canal também. O pessoal aí da Bahia, Salvador, Porto Seguro, Porto de Galinha, sempre ligadinho aqui no nosso canal, mandando um abraço para mim também e eu retribuindo para vocês, tá bom? Pessoal de Maranhão, de Brasília, um grande abraço para todos vocês. Pedro tá sumido do canal, hein? Aí de Brasília, o Pedro tá sempre ligadinho aqui com nós também. Uma mensagem que eu queria deixar para vocês, para os deficientes visuais aí, que mandaram mensagem para mim, falar um pouco mais alto no vídeo, dá um feedback para mim, vê se melhorou o áudio aí, a voz, conforme eu estou falando, se vocês estão me ouvindo, tá bom? Pedro, um grande abraço para você de Brasília aí também, tá bom? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Meu Deus!